Beleza, galera, estamos aqui hoje no Keno. Não sei porquê, mas a gente tem que confiar. Confiar é a palavra chave. Mentira, a sorte também, né? Sorte nem sempre está do seu lado. Então nós já faz isso daqui, R$ 9. Médio. Deu bom, então vai de novo. Deu bom, então vai de novo. Deu ruim, então vai de novo. Deu ruim, então vai de novo. Deu bom, então vai de novo. Não sei, velho. Não sei qual que é o objetivo. É, eu acho que não é, não quebrar a banca. Não quebrar a banca já está de grande tamanho. Boa, salvou. Bora por baixo aqui para ver um trem antes. Não gostei dessa exposição aqui, não. É, quase que eu me... Nossa, não gostei dessa exposição. Mano, baixo não sei se compensa o risco. Ou vamos ver no difícil. Alto. Tá, galera, passando aqui rapidinho para avisar para vocês que novos usuários na Stake podem vir aqui em configurações, ofertas e digitar o código GG62 em até 24 horas após o cadastro. Com isso, você vai desbloquear os benefícios VIPs, que é receber parte de todas as suas apostas de volta e muito mais. Valeu? Agora bora voltar pro vídeo. Não dá para reclamar, mas... Oh, meu Deus do céu. Ah, mano, vamos voltar pro médio aqui. Deu bom, mas sei lá, 26 no médio arriscar muito. Ó, gostei dessa aqui. Vamos ver se nós tá certo ou nós tava errado. E por que que eu não diminuí a bet? Me lasquei. Então já que eu não diminuí, bora se lascar junto. Aumenta assim de novo. Salvou, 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 salvou. 350. Mano, eu quero buscar um multiplicador alto, velho, mas... que agonia! Já pensou se nós pegamos, tipo, um 63x? Só de gracinha, jogo. Nem quero sacar, não. Vou gravar os vídeos. O dia que eu for sacar, você pode me trollar. Nossa, mas tá perdendo dinheiro, meu filho. Mano, não sei, velho. Não sei. 11 no médio. 2x nós dobra. Trollzinho. Eu também quero muito, né? Ah, mais um. Boa. 2. Médio. Vai. Foi. Mano, isso daqui pra mim é tipo um lines, só que você é a bomba. E a gente ainda fala, hein? Tá bem no baixo. 152. Ah. 17, mano. Se for pra dar bom, vai dar bom. Se for pra dar ruim, nós vamos perder 17. Ah, deu 3x. Eu já tava com cara de bunda, achando que não ia. Mais um, cara. Impossível. Médio. 34. A gente acertou incríveis. Baixo. 104. Susto, velho. Baixo não compensa pelo risco, mano. Você tem que pegar muita grana, sei lá. Não sei, não sei. Pra mim não compensa. Não compensa. Vocês podem falar aí nos comentários se já cagou no fácil. Vocês preferem fácil por qual motivo, mas pra mim não compensa. Ou vocês mesmo podem testar, né? Ai, se fosse mais um 4x. Né? Dá pra abraçar, né? Porque é melhor do que nada, mas.
26. 26 no meio. 52 no médio. 26 no médio. Por automática. 26. Mais 2, sei lá, mano. Ai, mano, não dá, velho. É impossível pegar multiplicador alto nisso daqui. Salvou, mano, mas... Quanto que a gente começou? 390? Ai... Mano, chega. Chega, pra mim chega, tipo assim... Mano, só Rita 2, velho. Mais um. Aí, mais um. Ai, mano. Aí mais um, mais dois, mais um. Ai, não pode querer mais um, que já quer mais outro. Vou encerrar depois disso daqui. Chega. Foi. Faltou um. Tá bom. Mano, eu tentei arredondar, só que o Bitcoin caiu de preço, sei lá. 9,99. Ah, tá arredondado. Pena é isso. Pena é um mines da vida, não sei como. Acho que eu sofri mais nesse vídeo do que nos outros vídeos. Não sei por quê. Eu acho que eu tenho trauma de quem. Não sei, mano. Mas se você curtiu, se puder deixar o like, se inscrever. Valeu, é nóis. Fui.